Olá pessoal, aqui quem fala é Thomas Silva e eu vou trazer um fato curioso sobre o município de Magé. O município de Magé já foi cortado pelas principais ferrovias do estado do Rio de Janeiro. A primeira ferrovia é Estrada de Ferro Mauá, que ia de Guia de Pacobaíba até Fragoso. E depois ela foi estendida até Vila Eumirim e foi juntada à Estrada de Ferro Príncipe do Grão Pará. E aí nós viemos até o centro de Magé, né, e temos a Estrada de Ferro do Litoral, que ela saía tanto de Campos Elíseos, né, com a carga da Marítima, e de Barão de Mauá em direção a Campos e Espírito Santo, né? E a outra linha era a EFT, Estrada de Ferro Teresópolis, Teresópolis com TH, I, Z, não é S, era Teresópolis com Z. E chegou um determinado período na construção da rodovia Rio-Bahia, em que houve um deslizamento de terra sobre o leito da Estrada de Ferro Teresópolis e o seu e a sua continuidade, né, o seu tráfego de trens foi suprimido. E ali, no ano de 1967, se eu não me engano, eu vou colocar na edição aqui depois do vídeo a data correta da extinção da subida até Teresópolis, e foi suprimido até Guapimirim. E aí depois suprimiram da Piedade, né, do Porto da Piedade ou Pier da Piedade até o centro de Magé. E aí a Estrada de Ferro se ligou ao antigo leito da Estrada de Ferro do Litoral, e aí virando Estrada de Ferro Guapimirim, ou o ramal de Guapimirim, de bitola métrica, que hoje é administrado pela Supervia. Magé teve duas estações distintas: a estação Magé da Estrada de Ferro do Litoral e Estrada de Ferro Teresópolis. Foram duas estações. Fato que ocorreu, ou só tinha ocorrido, no município do Rio de Janeiro, com a estação de Madureira e Magno, que é o Mercadão de Madureira. Uma corresponde ao ramal de Santa Cruz e Japeri, e o outro, que é a de Magno, pertence ao ramal de Belfor Roxo, que também foi a linha da Estrada de Ferro Rio Douro, que foi suprimida até Belfor Roxo. Antes ela ia até Tinguá, e tinha um subramal, né, que descia. Ela ia a Adrianópolis e tinha um subramal que descia vindo até Xerém, no município de Duque de Caxias. Então, essa é uma curiosidade muito engraçada na cidade, no município de Magé, né, sobre ferrovia. Magé já foi cortado pelas principais ferrovias. No ano de 1964, 64 ou 67 também, se eu não me engano, né, a Estrada de Ferro Mauá, ela deixou de ir de Guia de Pacobaíba até Petrópolis. 64, deixou de ir de Guia de Pacobaíba até Petrópolis, ou seja, ela só ficou entre Guia de Pacobaíba, perdão, até Raiz da Serra ou Vila Eumirim. E depois suprimiram de Guia de Pacobaíba a Bongaba. O trem só estava indo até a estação de... Não é estação, né? Parada Cacebu, que é antes da travessia da estrada, da rodovia Rio-Bahia, né? Nós conhecemos como Rio-Bahia. E ela hoje, ela foi passada da CRT para Eco Rio Minas, que hoje ela abrange a Avenida do Contorno, a Rio Bahia e o Arco Metropolitano.
tudo hoje engloba um arco metropolitano da cidade do Rio de Janeiro, ou do estado do Rio de Janeiro. Correto, pessoal? E é isso aí, pessoal. Aqui nós podemos ver, aqui passava a estrada de ferro Teresópolis, que ia até Piedade. E aqui nós temos, aqui embaixo, né? Passava ali a estrada de ferro do litoral, que ia, saía de Barão de Mauá e até Campos e Espírito Santo. E da Marítima a Campos Elíseos também ia até Campos, que era o cargueiro que levava combustível, óleo diesel, gasolina, composto derivado do petróleo. Correto, pessoal? Então, fiquem todos com Deus. Forte abraço. Não se esqueçam, se inscreva no canal, comente e deixe seu like. Ok, pessoal? Forte abraço. Estou aqui nesse emblemático lugar aqui. Olha que paisagem maravilhosa. Forte abraço, pessoal.